Coloquei a extensão certinho. Esqueci de conectar na tomada lá. Nunca quer recarregar o celular. Aí. Agora tá carregando agora. Tá em toda hora, doido!
sobrando leite que eu posso fazer. Só que fala, cara. 3-3, jogo pra trás. Tem que vir, já vai. Os robôs, tem. Porque quando o Bahia lá, agora eu tô tanto assim, ó. Mostrar, né? É igual é que na verdade é assim, os caras quando tem um time que nem eu, vou falar pra você assim, futebol é dinheiro, na minha opinião. Entrei na bola e fala sozinho aqui em cima. Assim, todo mundo faz o tempo, mas é mesmo assim. Por quê? Porque ele recusou a seleção. Ei! Fica aqui, velho. Jorge Jesus recebeu a propostinha, foi. Esse cara recebeu a proposta, foi. Ele tá no vai, né, cara? Esse tá louco, falou que quando ele falou, eu assisti uma entrevista dele, ele falou assim que ele não tá louco. Thank you.
Gira, segura o contra-ataque e derruba. Ah!
Passa verde. Passa Luan. Só dá espaço. Boa. Vamos,
Ô Gilmar, você ia lá na Copel jogar a cesta? Ia, ia. Eu ia. Ele tinha te chamado? Me chamou também. Falou que ia ter jogo lá em churrasco, e eu falei que hora que era, já que ah, não foi cancelado. Ele falou, ele mandou uma mensagem, ainda não tinha visto, daí quando eu vi eu peguei e mandei mensagem pra ele, falei, viu, mas que hora que é? Daí ele pegou e falou assim, não foi pra seu lado. Boa bola, pesado, agora a marcação! Esse jogo tinha tomado. Que coivão, pra quem coivão tá fazendo jogo lá? Chegando, Zé! Caralho! Jogando aonde? Ei! Aquele dia eu não entendi se o Evandro falou o negócio das camisas lá, se ele ia fazer, se ele tinha mandado fazer as camisas, olha as camisas. Tá escrito Zé. Zé, Zé.
Tira! Ô, Jé, tu vai ter que sair daí, pô!
Ô, Federado, vamos! É errado, Gê! É errado, Federado! Olha! Vai, Tom! Vem! Thank you.
Diego, quando é, vem de novo. Mais 10. É tua. Vamos pro lado, meu irmão! Ei! Vai entrar no meu ouvido! Vai, Biel, teu, teu! Vamos começar a falta pra nós também! Camisa agora, Bertinho! Vamos, Diego! Boa, Diego! Valeu, Diego! Valeu, Diego! Vai, nego, vai, nego, fala com o povo! Ô bola. É o Cato, cadê? Aqui é o Cato, cara. É que é o Cato, né, gente? Você foda, já que é só o Cato? Ah! Não nem frango, vai comprar cara. O Cato, hã? Agora vai cá, vai cá! Vai, vai, vai! Ele veio outro, não pode nem frango, você já comprou o Cato. Que isso, hein, nego? Parece carnaval, que dogão, com essa roupinha. Jonathan, vai passar lá, Jonathan. Meu Deus, o cara pega, o cara dá, velho. Vai reclamar que é a primeira falta. É essa, é foda. Quanto é o jogo? 3-2. Não, 4-3. Vocês ganharam ali?
Só para, Amarelo, só para. Falei com o Amaral. Aqui de novo, Amarelo. Boa! Vai, Dogão, leva mais, Dogão! Junto com o Claudião, né? Com o Camilo. Ele tava bem aqui. Aí tava ele aqui e o Claudião ali. Aí deu um lance ali com o Eliseu. Eu não vi nada. Aí ele queria que eu falasse pros caras que eu não guardo porque eu não vi. Eu não vou fazer isso aí. Pode ser meu amigo, pode ser do diabo que for, velho. Aqui dentro não tô. Você viu? É que nem eu falo, aqui dentro não tô. Eu disse, eu vou falar. Eu confesso, olha o que você vê. Já pegou ele lá, não sei se foi sem querer. Não sei o que foi. Então ele já levantou, deu um tapa na cara do piado e deu um carrinho por trás. Aí o Eliseu deu o ato, viu, expulsou o Eliseu. Daí ele veio e falou assim pra mim. É, contra ele você nunca vê, né? A favor de mim você nunca vê, só contra ele. Mas a mágoa maior dele é por causa que um dia ele tava nesse campo aqui, né? Porque eu sou assim, assim. Se ele vier o xingar agora aqui, eu só vou falar pra ele que eu tô. Agora se o árbitro. Agora se o árbitro escutar e chegar aqui. Ei, Jônica, ei! Ei! Vai tomar no cu. Que daí ele chegou e só falou assim pra mim, o que ele falou, Zé? Eu falei, vai tomar no cu. Ele chegou e deu um amarelo pra ele. Mas eu fiz só. É mentira, né? Eu não menti, eu fiz o que era certo. Ele falou assim, não mentiu, né? Não mentiu? Foi de novo, eu falei, eu não vou dizer esse cavalo, dar uma botinada no cara. Entendeu? Ele era moderno, eu sei. É, mas na hora que ele deu, a hora que o cara deu o Melizinho, mas ninguém. Eu não sou. As olhadas que o Marco foi pra ver se, tipo assim, nem ele. O Dex que ele chegou pra mim, falou assim, aí depois que ele começou o campeonato, que ele mandou mensagem. Eu fiz meu contrato como organizador, meu estabelecimento, eu mandei mensagem, perguntei pra ele. Se ele não me ajudava mais. Não tem direito? Aí ele pegou e falou: olha lá embaixo! Olha lá embaixo! Oi! Dizem. Leva mais o carro, velho. Sozinho, Vitor! Queima mais o carro, mano. É porque eu já falei, ó. Eu tenho que tirar mim. Aqui, eu já falei pra todo mundo. Eu Ari! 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 Vai! Nossa, você falou assim, fica bagunçado, né? Tá louco? Eu, Paulo! Tipo assim, a pior cagada foi que a hora que ele deu o butinão... 45. Quantos? 45, os dois tempos. Não, ele só... 5? Ele já
É puta 5. Você não tem nada a ver. Vai, Maria! Vai, Maria! Não. Falta quanto, professor? Para. Professor, falta quanto? Camarão, vai lá, fogo lá, cara. Hã? Vai lá, fogo lá. Mas não acabou, não tô indo, viu? Não, velho, vai que. Vai fazer? Então eu vou fazer. Se perder, eu não tô nem aí. Depois ele falou que ia fazer a carta só se ganhasse, daí vai que eu vou fazer, velho. Como começa a fazer lá em pato, viu? É, eu quero ver. Pra que isso aí? Era pra ficar se chovesse, mas não choveu mais. Ainda bem que não choveu mais. Eu tava filmando? Vamos, Diego, caralho! Pegou de cantinho, mas pegou. Vem, Diego, vamos, mano. Que isso, hein, meu bom? Você mas... não tira o dogão nunca, cara. Você vê o que o Paulinho enrolou assim, goleiro, sem nada, estourar pra lá. Ô, Luan, não vira. Não vira, Luan! Ei, Juizão, ei! Vamos, Juizão! Faltou o amarelo fazer o gol dali, cara.